Hoje eu vou estar tá ensinando vocês nessa gravação como tá criando o merge full completo versão masculino como vocês viu no clipe, o meu conjunto e o conjunto do Junão também, aonde eu vou estar tá mostrando como ele fez com o tipo de blusa que ele fez que deu para fazer o merge completo, com um dos quais eu já subi no canal e o qual eu fiz também. Adicionou a ave em primeiro lugar hoje GT online em segundo. Esse método de hoje vamos estar tá fazendo com a crampo, mas depois eu vou estar tá subindo sem também. Então no modo história vocês faz um save depois depois disso vai estar tá fechando o jogo e vai estar tá abrindo novamente Esse tutorial para os manin que tem a máscara crampo Para poder estar tá fazendo o merge de suíte e logo a escolha E esse de hoje vocês vai fazer o full merge completo Com cinto, suíte e logo e colocando um colete pesado para poder estar tá passando para qualquer conjunto que tenha colete Modded, não desfazendo do colete e permanecendo tudo completo. E aquele conjunto do clipe que vocês viram é o conjunto que vamos montar para poder estar tá recebendo tudo isso. Eu vou estar tá fazendo com suíte logo Dinka... vocês podem estar tá escolhendo de opção também. Vou estar tá montando no carrinho, vamos estar tá ativando o desafio contra o relógio que está nessa localização. Vamos estar tá vindo aqui para o modo história e do modo história vocês vai estar tá vindo no modo diretor e como adicionando a ave em primeiro lugar e o GT Online em segundo nessa ordem, vai começar a multiplicar também. Eu encomendo que vocês amarrem o controle, que vai ficar 27 minutos assim duplicando. Acompanha esse vídeo até o final. Que eu vou estar tá explicando detalhadamente qual brusa que uma só transferência com a Crampus Você já vai fazer o full merge completo. Então aqui deu 27 minutos. Passamos para o outro lado. Vocês vai estar tá excluindo a ave. Agora vai vindo fã do calçadão. Quadradinho do Avei. Coloque em cima do escolher favorito. E fica repetindo esse procedimento. Que em 12 minutinhos vai estar tá congelando os e logo não pode passar a sete em animais e nem em recente porque senão não congela nos 12 minutos. A pena é escolher atores favorito e fã do calçadão aqui do 12 minutinho. Congelou o e logo. Agora vocês vai estar tá buscando pela máscara do pinguim ou biscoito sorrindo. Somente essas duas máscaras que vai congelar o suíte logo correto nos 12 minutos. Aquilo que já congelarmos então vai estar tá escruindo fazendo uma copa em cima de um beiro. E depois quadradinho duas vezes em cima do fã do calçadão, coloca em cima dos coletores favoritos, que em 12 minutinhos vai estar tá congelando o suíte logo e a máscara. Em certas contas, às vezes congela nos 24, e às vezes congela no 12. No caso, na minha congelou nos 12 minutinhos a máscara e o suíte logo. E agora vocês vão estar tá buscando por umas brusas que eu vou estar tá mostrando aqui para vocês e assim que congelarmos as melhores brusas para vocês conseguir fazer esse full merge completo sempre brusca por aquelas brusas camufladas essas de toquinha mas porém aparecendo a rosa, roxa, verde e laranja e para aparecer os coletes, vocês vêm aqui em profissionais, coloca em cima de cabeleireiro, não apareceu, sobe aqui em travesti, aperta quadrado, desce novamente em cabeleireiro e fica fazendo isso para poder aparecer os coletes. Então eu apertei agora uma vez quadrado em cima de cabeleireiro e subi em cima de travesti, os coletes começou a aparecer. Então vocês agora vão estar tá buscando pelas brusas e assim que vocês achar todas as brusas, vai adicionar no favorito e vou estar tá mostrando para vocês as qual que vai estar tá funcionando aqui. Então, então, se a sua veio com uma gola fechada assim, observa que essa aqui é uma gola fechada, funciona. Essa aqui também funciona. Essa brusa, somente as qual que eu citei aqui, galera. T Coloquei também aquelas de toquinho aqui nos favoritos. Essa aqui é uma categoria Smoking. Então vocês têm que buscar por uma branca dessa, essa de toquinha 100% funciona, camuflada, tem que ser essas de moda adversário, rosa ou laranja, verde ou roxa, vai funcionar 100%. Essa aqui também é uma outra camuflada, também é uma brusa é, normal assim de manga, mas funciona também 100%. Essa outra que funciona também, apenas brusas assim que vocês vai estar buscando. Então, essa última aqui de baixo também funciona, eu vou estar tá levando essa para o modo online, observe que tem uma brusa bugada assim de fundo, essas conforme tá a minha vai funcionar 100% também, e vou estar tá mostrando a qual que o Junão também levou para o modo online, ele só tinha a máscara crampo no personagem principal, que no caso é no masculino. E vou estar tá mostrando como ele fez depois transferindo com o modo criador. O full merge completo. Então, subi para as nuvens. Vou estar tá vendo nesses eventos que acontecem aqui na sessão. E no Consoleone vocês levam com a ajuda do amigo entrando dentro do serviço porco fardado. Deixando a posse de jogador. Então, aqui piscou. Já vai aparecer falha ao conectar ao conteúdo do Live Tile. Esse método para os manin que tem a máscara crampo, como eu trouxe vários métodos sem crampo de fazer merge, no momento tentando aqui uma emenda para poder continuar trazendo daquele jeito também. Mas com criador dá para fazer também com aqueles que tem a máscara crampo no principal. E assim que fecharmos os jogos, voltarmos pro modo história, entrarmos na sessão, já teremos o resultado do conjunto. Trazemos, observa também se vier alguma gola fechada ou uma blusa cortada assim, vai funcionar para vocês remover. Eu vou estar deixando uma dica bem legal para vocês saber se vai funcionar o Full merge completo. Observa bem o conjunto do Junão, ele também levou o suíte logo para o modo diretor e achou por esse paletó tanto aquele com lista preta ou esse da categoria smoking, observa que tem uma brusa cortada aqui no meio. O dele também funcionou assim que ele colocou a máscara química, ficou invisível, conseguiu estar tá passando qualquer acessório. E agora que trouxermos esse conjunto para o modo online, eu vou estar tá mostrando para vocês como fizemos a preparação, tanto o Junão e tanto eu também, fazendo o mesmo procedimento. Esse paletó funciona 100% para fazer o merge e essas brusas que eu trouxe também. Observe que é sempre bom vocês trazer com uma blusa cortada, porque senão o caminho é um pouco mais prolongado. Então com a blusa cortada, aí você já faz o full merge completo. Deixa a Continental azul número 18 em calça justa. Vocês vai estar colocando o Cano Alto sempre rosa número 2 em tênis esportivo. Pelo menu de interação, vocês vai estar colocando as luvas pinceladas número 4. Porque pelo balcão não conseguimos colocar nesse tipo de brusa Vai salvar com o nome de Merge O Junão fez a mesma coisa também Colocando essa calça larga malhada com cano alto sempre rosa com a mesma luvinha E vamos estar tá comprando essa masca química Correu na frente do telescópio, travou desse jeito Vai selecionar o conjunto Que trazemos do modo diretor Que salvamos com o nome de Merge Vai estar tá bugando assim só funciona quando vocês trazerem com uma blusa dessa forma cortada, ou se não, igual aquela do Junão, que veio com aquela blusa cortada pela metade também. E com aquele paletó que eu mostrei, funciona também. Tipo do Junão que ele trouxe do modo diretor. Tanto aquele branco da categoria Smoking, ou se não, aquele com listra preta. Salvou é, na loja de máscara. Entrou dentro do Titânico. Vem até a loja de arma. Vocês vão estar tá removendo a máscara. química. E vai estar tá salvando no primeiro slot. E para saber se funcionou, qual é a blusa cortada? Vocês faz isso, é só vocês colocar no traje padrão e depois disso clicar em cima do conjunto. Se ficar invisível aonde salvamos, é porque vai passar qualquer acessório. Então, esse full merge de hoje, vocês já vai escolher qualquer cinto agora. Como não apareceu, então vai funcionar. Aí vocês escolhem qualquer cinto, entra no serviço um caminhão de problema deixando a posse de jogador. O Junão fez o mesmo procedimento também, apenas passa uma seta em cima do merge. a ah lá, observa que o do Junão também passou o cinto. O nosso aqui também passou. Estamos montando junto para vocês poderem estar tá vendo o merge muito legal. Aí aqui dentro do serviço, apenas vocês vai colocar uma escuta LCD. Acompanha o vídeo até o final que estamos fazendo essa preparação que vocês vai bugar em qualquer fundo de conjunto. Vai salvar assim em cima do nome de merge e agora vai colocar o traje padrão e vai estar tá forçando o círculo laranja, porque precisamos estar tá mudando para personagem mulher para nós poder estar tá colocando a roupa merge aonde vai receber esse merge que criamos no masculino. Então vamos estar tá vindo até a loja de roupa aqui no feminino, vocês vai estar tá mudando para ela, após salvar aquele conjunto, coloca a calça larga malhada número 1 um, em calças esportivas. Vai estar tá vindo também em jaquetas de esportiva, deixando a número 99, térmica azulada. E vai estar tá vindo em biquíni, deixando o número 30, biquíni laranja. Em tênis esportivo, cano alto, sempre rosa, número 2, vocês vai estar tá deixando. A tática selva clara, número 4 a corrente LC platina número 30e3 e vamos estar tá salvando esse conjunto com o nome de full merge no primeiro slot. Uma vez que vocês salvar assim, então é esse conjunto que vai receber o nosso merge que já bugamos no cinto também. E agora colocou no traje da Chica Louca, força o círculo laranja, muda para masculino. E agora eu e o Junão vamos estar tá transferindo esse conjunto para o personagem mulher. Tanto esse paletó que está com o Junão e esse meu vai funcionar o full merge completo. Então ativou o desafio contra o relógio, assim que ativou, vocês vai estar tá passando aqui para o personagem mulher, vai estar tá nascendo desse jeito. O Junão vai estar tá nascendo com outro tipo de blusa que vai estar tá sumindo também. Aqui vocês vai estar apertando Start, jogar serviços, criado pela Rockstar, missão competitiva, um caminhão de problema deixando a configuração posse de jogador. Aqui foi como o Junão nasceu também, com uma brusinha cortada que vai dar o cinturão de paramédico, a mesma codificação que deixamos. Então, aqui dentro do serviço, um caminhão de problema. A única coisa que vamos estar tá fazendo, vamos estar tá passando a seta em cima do merge do feminino que criamos com aquela jaqueta. Passa a seta em cima do full merge e volta para atual. Observa que passou as palavrinhas modi e ficou com uma blusa cortada também. Observa do maninho também que vai ficar a mesma coisa também. Para vocês poderem estar tá vendo, muito insano. Os dois funcionou tanto com aquele paletó. Então, mostrando para vocês ambas partes. Que Funciona para vocês poderem estar tá fazendo tranquilo, apenas buscando por aquelas brusas e trazendo somente aquelas que vem com brusa cortada. Para vocês, com uma só transferência, já fazer esse full merge sem precisar fazer aquele bug de passar no biquíni laranja para depois mandar para o masculino para roupa merge, para depois retornar para ela na roupa merge para finalizar. E com esse método. Uma só transferência fazendo tudo completo. Aí vocês colocam por aquela corrente LC platina e vai estar tá salvando com esse colete pesado. Porque assim, qualquer colete junto que vocês tenham no personagem masculino, colete mod de qualquer cor no seu conjunto, vai manter sem desfazer dele, passando o suíte logo e tudo completo. O nosso merge já tá completo, então vocês vai estar tá mudando pro masculino e vai salvar no primeiro lote essas luvas e uma calça camuflada assim. Apenas salva que vamos criar um conjunto agora para poder estar tá recebendo todo aquele merge que criamos, que salvamos já no feminino. Então, forceu o círculo laranja, vou mudar para o feminino, vou criar um conjunto base para vocês poderem estar tá vendo. Coloca número 4 Coro gel SN. Após vocês colocarem por essa jaqueta, coloca a calça larga malhada em calça esportiva. E na sequência a bota aberta sangue número 34, que vai virar um sapatinho de cor verde muito legal. Os brincos bicolores número 40, vai estar tá salvando assim com as luvas táticas selva clara também. E vai estar tá correndo na frente do telescópio para poder estar tá bugando a máscara e transferindo. Com esse método vocês fazem com qualquer suíte logo a escolha. ativo o desafio contra o relógio trocado de personagem vai estar tá nascendo desse jeito, isso estamos criando apenas um conjunto para poder estar tá recebendo toda a fusão que criamos e vou estar tá mostrando com colete e tudo para vocês poderem estar tá vendo e mantendo completo aqui dentro de um caminhão de problema passa a seta em cima do novo traje zero e volta para o atual para poder estar tá pegando as luvas, a calça, tudo completo, o crachá também, aqueles que já tiveram o crachá nas luvas e a calça Coloca no padrão após você salvar o conjunto, força o círculo laranja até carregar para trocar para o feminino. E assim que vocês nasceram novamente no feminino, dessa vez vocês vai estar tá colocando a jaqueta justa, a número 11 blaze náutico preta. E na sequência pelo estilos vocês vai estar tá vindo em colete, vai estar tá vindo no exibir colete, deixando o colete pesado. Vai estar tá transferindo para o masculino, nasceu assim pro o masculino, desse jeito. Entra aqui, passa uma seta para o novo traje zero e volta para atual. Observe que vai estar tá passando o colete também retirou colocando uma escuta LCD vocês vai estar tá salvando esse conjunto assim porque agora vamos estar tá passando o full merge também que foi as palavrinha mod de criamos também com cinturão de paramédico e vai manter tudo completo o colete de qualquer conjunto que vocês criou passando aquele full merge não vai desfazer do colete e vai deixar tudo completo Muda para o feminino, coloca no full merge, esse que criamos. A pena vai estar tá colocando a máscara crampus, porque deixamos a corrente LC platina também. Para não sumir o Crachá A, tem que deixar por essa corrente. Vamos ativar o desafio contra o relógio, vai estar tá nascendo desse jeito, com esse merge de hoje. Assim que vocês transferiram, vou estar tá entrando no convite do maninho aqui também. Aqui dentro do serviço. Apenas deixando a posse de jogador. Um salve aqui para Souza. Vai estar tá passando a seta em cima. Do novo traje zero. E voltar para o atual. Para poder estar tá pegando a fusão completa do suíte logo. Esse tutorial trazendo para vocês aqui. Completo no canal. E o mais legal que aquele Merge vocês nunca vai perder ele, após essa preparação qualquer conjunto que vocês criar e depois transferir o Full Merge deslizando em cima vai manter tudo completo sem desfazer do colete, pode ser qualquer colete que vocês fizeram vai permanecer, o importante no Full Merge é vocês deixar apenas aquele colete verde, o do Junão agora falta ele entrar de novo para bugar o Sweet Logo, eu vou mostrar o um resultado no final, vocês podem estar bugando também o corpo inteiro jogando o capacete e a mochilinha, eu espero que vocês tenham gostado desse o tutorial de hoje Um forte abraço do Manenok Fica na paz todos E até meu próximo vídeo que sai no canal No Capricho Fui